Noé é um dos maiores ícones de graça, fé e obediência da Bíblia Sagrada. E para que possamos entender as lições de Deus no texto, eu quero compartilhar o teu coração. Existem alguns pontos na introdução que precisamos observar. Primeiro, Deus é o Criador de todas as coisas. Gênesis capítulo 1, no princípio criou Deus os céus e a terra. Após a criação, Deus traz, ou durante a criação, Deus traz à existência aquilo que não existia, utilizando o poder da palavra, utilizando o poder do verbo. Versículo 3, e disse Deus, haja luz. E tudo que não existia, passou a existir pelo poder da sua palavra. Após a criação, Deus forma o homem. Gênesis 1, versículo 26. Formando o homem, Jesus coloca o homem no Éden. E o capítulo de número 12, versículo 18, diz que o Senhor disse, não é bom que o homem esteja só. Eu farei uma disjuntora, porque ele não pode ficar sozinho, né? Não foi o homem que pediu a Deus uma mulher, foi Deus que achou por bem não deixar o homem sozinho. Então, mulheres, sintam-se privilegiadas. Vocês são presentes de Deus na vida de alguém. Deus constitui a família no Éden. Adão e Eva são progenitores da humanidade. Deus forma a família no Éden. E o capítulo de número 3, o pecado entra na humanidade por conta de uma porta de legalidade chamada desobediência. Quando o pecado entra na humanidade por conta da desobediência do homem, na medida em que a humanidade ia se multiplicando, o pecado e a maldade também se multiplicava. O capítulo de número 6, que obviamente antecede o capítulo que lemos, nos informam, ou nos informa, três verdades que diz respeito à humanidade nos dias de Noé. Primeira verdade, versículo 5. Na terra tem maldade. E quem está definindo a maldade generalizada da humanidade é o próprio Deus. A terra está tomada de corrupção. Existe uma apostasia universal que toma conta de toda a humanidade. E por conta desta maldade generalizada, entra a segunda verdade. Versículo de número 7. Versículo de número 6. Deus se entristeceu ao ponto de se arrepender de fazer o homem. O coração de Deus está tão entristecido, Deus está arrependido de fazer o homem, e por causa disso entra a terceira verdade, versículo 7. Deus determinou, eu vou exterminar a raça humana. Se o capítulo 6, versículos 5, 6 e 7, nos traz três verdades negativas, versículo 8 diz que Noé achou graça aos olhos de Deus. E o que faz Noé se é alcançado pela infinita graça e misericórdia do Senhor? Três características. Eu disse quantas características? Primeira característica, se na terra tem maldade, a maldade da terra não interferiu no caráter de Jó. O texto diz, ele permanecia justo. Primeira característica. Segunda característica de Noé. E mediante uma sociedade corrompida, Noé permanece íntegro. Porque a corrupção da humanidade não influenciou na integridade de Noé. Terceira característica que faz com que Noé alcance a graça e a misericórdia do Senhor.
o seu relacionamento com Deus, a sua intimidade com Deus, e o texto afirma, capítulo 6, versículo 9, e Noé andava com Deus. A terra estava tomada de maldade e de corrupção, mas Noé andava com Deus. A humanidade já havia sido condenada por Deus, mas Noé andava com Deus. As características de Noé fez com que ele alcançasse a graça, a misericórdia e o favor de Deus, a ponto de Deus olhar para Noé e dizer: estabeleço contigo um pacto, eu faço contigo uma aliança. Qual? Todo mundo na terra morre, menos você, a tua casa e a tua família. E para Noé e a sua casa sobreviver, o que que Deus faz? Versículo 14, 15 e 16 do versículo 6, Deus entrega na mão de Noé um projeto. E eu, Renan, denominei o projeto como o projeto do livramento. Diga para alguém: o projeto do livramento. Deus dá na mão de Noé a planta de um projeto. Versículo 14. E Deus disse a Noé: fazei para ti uma arca, ou construa para ti uma arca. Aí dentro da planta do projeto, Deus diz: coloque compartimentos na arca e betume a arca por dentro e por fora. Deus dá as medidas da construção e Deus dá algumas observações. Por exemplo, só coloca uma porta e uma janela pequenina de aproximadamente 1,5 metros. Só que o que eu gosto no texto é que a palavra de Deus para Noé, ao entregar a Noé a planta do projeto, é: construa, construa, construa. Mas peraí, Renan, Deus é onipotente, Deus é todo-poderoso, Deus faz todas as coisas na hora que Ele quer, porque Ele é soberano, Ele é Deus, e a sua majestade dura para todo sempre. Deus não poderia dar um haja para Noé e dizer: haja uma arca, e a arca aparecer. Só que eu aprendi com a Bíblia que Deus só deu haja uma vez na história para nunca mais. A única vez que Deus traz à existência o que não existia foi em Gênesis 1. Quando Ele disse: haja luz, houve luz. Haja firmamento, houve firmamento. Haja terra seca, houve terra seca. Haja luminares, houve luminares. Haja peixes e aves, houve peixes e aves. Haja animais e houve animais. E tudo que não existia passou a existir. Só que depois da criação, tudo que Deus faz, Ele se utiliza de uma matéria-prima. Até para fazer o homem, Ele não criou, Ele formou. Por quê? Porque Deus forma um homem do pó da terra. Então não tem a possibilidade de Deus dar um haja para Noé. Pregador, por quê? Porque se Deus desse um haja para Noé, seria muito fácil para ele e para sua casa sobreviver à humanidade já condenada. Só que Deus não dá um haja para Noé, porque o projeto que Deus dá a Noé o obriga a trabalhar. Quem vai construir é você. Projeto sou eu quem dou, mas quem trabalha para o projeto existir é você.